E aí, pessoal, beleza? BBI que doidão na área pra vocês pra mais um vídeo. E hoje é vídeo de Tente Não Rir aqui no Minecraft dos bebês doidão. É isso aí, meus amiguinhos. Isso mesmo, pessoal. Vamos fazer um vídeo tentando fazer vocês todos rirem e também tentar fazer, né, a gente mesmo dar risada das nossas palhaçadas aqui no Minecraft. Vai ser difícil, vai ser complicado, mas os bebê doidos são muito doidos. Então, se vocês puderem rir das nossas doideiras, então a gente pode rir também, não é mesmo? Se liga. Doidinho. Doidinho, doidinho, doidinho. Nós estamos no criativo no vídeo de hoje, porque a gente vai precisar de várias coisas aqui no Minecraft pra fazer as coisas doidas, não é mesmo? E ó, vamos fazer um negócio legal? É, pra gente ver quem começa, vamos fazer um negócio muito top. Vem aqui todo mundo, aqui fora. Certo? E eles vão ter que participar do nosso desafio aqui, tá? Sobe todo mundo no escorrega, beleza? Beleza. Todo mundo, ó, presta atenção pra não sair voando, hein? Toma descuidado pra não sair voando. Presta atenção, antes de a gente chegar no banheiro, vocês vão ter que deixar o gostei e se inscrever no canal aí. Então bora, hein? Tem que descer pelo escorrega e depois tem que ir lá pro banheiro. Dole uma, dole duas, dole três. Vai, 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 corre, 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 corre. Meu Deus do céu. Vamos ver quem começa. Ai, bati a cabeça, bati a cabeça, bati a cabeça. Nossa senhora, tá tranquilo, não vou ver quem é. Eu, sai, por último, sai, sai. Bruno, Diego e Godofredo. Então tá. Godofredo primeiro, Diego em segundo, Bruno em terceiro e eu por último. Isso daí, Godofredo. Mas você não é comediante pra fazer piada. Você não é comediante pra fazer piada, mas você hoje vai ter que ser, beleza? E olha só, você abriu aqui bloco lá atrás, tá cheio de coisa aberta, não é mesmo? Abriu. Beleza, não tem problema não, que hoje o bagulho é doido mesmo. Ô, Godofredo, pode começar então. É, você vai começar aqui mesmo, sua piada? Não, fazer aqui onde? Pode escolher um lugar. E a piada pode ser feita nos arredores da casa, dentro da casa, em qualquer lugar. Mas beleza? Eu vou tentar arrebentar tudo isso aqui. Vai, pode arrebentar tudo, não tem problema não. Vai pra lá, vai pra lá. Se precisar de ajuda aqui, a gente te ajuda, ó, pra tirar as coisas, beleza? Tem que ajudar porque demora muito, demora demais. Eu vou poder realizar meu sonho hoje. Você vai poder realizar seu sonho, Godofredo? Sim. E qual que é o seu sonho? Não falar agora. Eu não vou olhar então. Eu e os bebê doidos vamos descer aqui enquanto isso. Ô Diego, você é o segundo, então pode preparar a sua doideira aí, beleza? Posso separar ali fora? Prepara onde você quiser. E aí, Bruno, pode preparar a sua doideira também. Eu vou preparar a minha, beleza? Beleza. Tá bom, vou preparar aqui na cozinha minha. Ai, é? Ai, caramba. Então vou preparar a minha em outro lugar. A minha ia ser na cozinha também. Eu vou preparar então em outro lugar. Então eu faço lugar aqui fora. Não, pode já fiz em outro lugar agora. Vou fazer a minha já? Isso, vou fazer a minha piada aqui fora, ó. Vai ser bem aqui. Pronta, tu? Tá pronta a sua, Godofredo? Agora eu vou botar minha fantasia. Vai botar sua fantasia? Sim. Aí é bom, hein, ó. Aí é bom. Se liga, vou botar a minha aqui, beleza? A minha coisa aqui, e daí vou colocar aqui e aqui mais, o que? Isso, vou precisar disso e disso daqui também, galera. Muito bom, essas coisas que eu vou precisar pra minha piada. Tá bom, Godofredo, vamos lá. Ô, Bruno, já preparou a sua? Ai, tô terminando aqui, peraí. Beleza, rapidinho. Diego, terminou? Tô terminando. A minha é bem simples mesmo, já fiz a minha. Ô, Godofredo, então, eu não vou olhar ainda. Eu vou esperar os bebês doidos colar pra cá. E a gente já vai olhar a sua... Nossa senhora do céu. Tá, pode dar TP, galera. Depois vocês terminam. A gente tem que ver do Godofredo. Terminei. Pode dar TP, mas não olha do Godofredo. Não olha. Tô olhando. De costas, de costas. Dole uma, dole duas, dole três e olha. Vamos ver o que ele fez. Meu Deus. Que isso, Godofredo? Meu sono, pessoal. O quê? Seu sonho o quê? Eu quero todo mundo santo aqui, por favor. Beleza. Vai, pode começar aí. Pode começar. Vou dar vocês aqui. Silêncio, todo mundo. E pode falar o que você quer fazer, Godofredo. Fala todos pra você. Entendi. Me dá nota. Aqui, assim. Beleza. Assim, assim. Eu não consigo, eu chego. Vamos perder esse negócio. Eu vou tirar só aqui pra botar. Beleza. Vocês vão me dar nota do meu desfile. Beleza. Ah, meu Deus. Então começa. É tente não rir. Não pode rir. Não pode. Vai. Então vai, começa. Mas agora não tô piada, eu vou desfilar pra vocês. Tá bom, então começa, começa. Aqui, assim. O Godofredo parece que tá com duas coxas de galinha na braço. Você consegue mexer os braços? Que é isso? Um pouco mais alto. Nossa, Godofredo! Nossa!
Eu tô chorando! Eu tô chorando! Tá estido hoje, meu Deus! Eu tô afoxada! Abdominal, abdominal! Abdominal! Meu Deus, tá bom, Godofredo! Eu chorei, Godofredo! Meu Deus, Godofredo! Mas é o quê? Ela tente no rio ou é rir demais, Rick? Ai, não dá, nota 10, Godofredo! Opa, nota 10, tá bom! Meu Deus do céu! Eu chorei de rir, Godofredo, meu Deus do céu. Nota passei mil. Mal, passei mal. Muito bom. Agora, viu? Continua desse jeito aí, você. Continua. Nossa, mas agora, eu muito bem. Vai, Diego, tua vez. Meu Deus do céu, passei mal. Ai, cadê, tá até arranhando meu nariz de tanto. Mas não é justo, depois dessa daí, Rick, qualquer uma que fizer não vai ser engraçada. Pode ir lá pro seu lugar, ô Diego, pra gente dar TP em você. Pode ser aqui. Meu Deus, galera. Pode ser aqui mesmo, minha segunda é lá embaixo. Quem deu risada, mete o louco aí nos comentários e dá risada. Pode ser aqui, ó. Faz a sua melhor, Diego, a sua melhor. A minha melhor é essa aqui, eu não tenho muito bom não, eu sei que vocês não vão rir. Faz a sua melhor primeiro, beleza? Tá, beleza. Então bora. Cadê? Meu Deus. Acabou, tô esperando. Que isso? É o seguinte, é uma historinha, Calma, deixa ele falar. É uma historinha. Tente não rir, não pode falar nada. Senta aí todo mundo. Beleza. Senta aí, eu vou começar. Luiz Oliveira é o nome desse homem aqui. Ele é, adivinha, apaixonado por disco voador e seres de outro mundo. Aí ele lia tudo sobre alienígena, sabe? Aí ele ficou tão fascinado por alienígena, que ele queria um dia encontrar um. Aí ele saiu pra encontrar alienígena pela floresta fora, né? A floresta escura. Aí certa noite ele avistou um vulto assim, ó, de cabeça grande, braços longos, pernas curtas, né? E aí ele ficou todo emocionado, ele não acreditava. Aí chegou e falou assim, que Luiz Oliveira fazendo contato. Aí o ser estranho pegou e respondeu assim, Severino Enderman da Silva fazendo cocô. Mas aí não é o Luiz Oliveira, tem que fazer cocô, é o Godofredo. É! Quem fez o cocô é o Godofredo. Por que que o Luiz Oliveira fez cocô? Quem fez cocô? Não, o Severino Enderman da Silva, esse aqui, ó. O Severino Enderman fez cocô? É, porque o Luiz Oliveira tava fazendo contato, ele pegou o Severino que fazendo cocô. Nojo! Meu Deus, nojento isso daí, hein, ó. Caramba, beleza, agora vai pra vez do Bruno. Achou nojento, achou nojento. Meu Deus do céu. Pode vir. Então bora. Vem cá, vamos na coisinha. Vamos que vamos. Eu só não coloquei eles sentados, tá? Olha aqui. Tá. Podem ficar, fiquem aqui. Beleza, pode começar. Vem os três bebês doidos aqui. Por favor. Se apresenta, Diego. Tô aqui. Aí, boa, fica aí. Boa. Aqui são americanos, tá vendo? Tô vendo. Sim. Eu vou fazer uma piada pra vocês, ó. Tá bom. Vocês sabem quando foi a primeira vez que os americanos comeram carne? Não. Não sabem? Não. Não mesmo? Pera aí, então. Calma. Pera. Atende a porta. Pode entrar, moço. Quando chegou o Cristóvão Colombo. Meu Deus do céu. Gostou? Cristóvão Colombo, Bruno. Não ia superar, não tem como. É piadinha, pra quem sabe, Cristóvão Colombo. Ai, meu Deus, essa foi muito boa, Cristóvão Colombo. Você transformou ele em Cristóvão Colombo. Quem que é Cristóvão Colombo, pra quem não sabe, Bruno? Quem é o Cristóvão Colombo, pra quem não sabe? Eu não sei. Você não sabe? Ai, meu Deus do céu. O Cristóvão Colombo é quem descobriu a América. Nossa, o Diego, eles não vão na escola faz muito tempo. Muito bom, Bruno. Faz tempo que eu vou pra escola. Gostei. América, Cristóvão Colombo. Gostei. Agora é minha vez, beleza? Godofredo, Bruno e Diego, se apresentem aqui fora, por favor. Tá bom? Beleza, calma, deixa eu só tirar esses itens aqui meu pra eu não Deus, confundir Godofredo. Depois. Pô. Não, fica ali, ó. Fica ali na frente você, Godofredo. Cuidado que tem um negócio meu ali, tá? Não mexe, não. Aqui na frente, ó, onde eu tô olhando aqui, ó. Eu fico aonde? Pode ficar aqui atrás. Aqui na frente, ô Godofredo, você aqui é onde eu tô pulando. Ah, tá bom. Beleza? Fica aí, Godofredo, tranquilo.
eu vou fazer uma bela de uma pintura do Godofredo, tá bom? Sim. Vou aproveitar que você tá muito maravilhoso, né, Godofredo? Ah, tá modelo hoje. Você tá modelo, né, hoje, não é mesmo? Sim. Então vou aproveitar e vou fazer a melhor pintura do Godofredo de todos os tempos. Vou deixar, né, que ele tá com esse porte másculo dele aí, não é mesmo? Ó, é o seguinte, gente. Beleza, mais linda. É o seguinte, coisa mais maravilhosa, Godofredo, tá? Eu tô terminando quase aqui a sua pintura, beleza? Meu Deus do céu. Quero só ver. Quero ver. Acabou? Vem, Godofredo, pode ver a sua pintura. Ó, Godofredo, fala que você é tão lindo, olha aí. Eu gostei. Gostou dessa pintura? Tá. Você gostou bastante, né? Ó, agora vamos fazer um combo, não é mesmo? Vamos vir todo mundo aqui, ó. Eu quero ver se vocês conseguem ficar todos juntos no mesmo bloco do Minecraft. No mesmo lugar. Os dois corpos não ocupam o mesmo espaço. Vocês aqui no Minecraft dá. Tenta ao máximo. Estão conseguindo? Não, mas tem que ficar todo mundo no game mod zero pra isso funcionar. Game mod zero? Todo mundo no game mod zero, beleza? Ok. Tá bom? Agora é o seguinte, pessoal. Calma aí. Vocês ficam no game mod zero e todo mundo tenta ocupar o mesmo espaço. Estão conseguindo? Sim. Fica aí no mesmo espaço. Vocês têm que ficar no mesmo espaço, hein? Ó, não pode roubar. Tá bom. Conseguiram? Sim. Beleza, agora é o seguinte, fica 3 segundos sem respirar. 1, 2, 3, pode. Continua. Que isso? Caiu 3 bigodes na minha cabeça. Bebê, que doidão, trollador na área pra vocês, gostaram? Cadê a gente? Trolei demais, gente, nossa. Ó, eu fiz 2 em 1, beleza? Fiz a pintura e fiz também a trollagem com as bigornas. Agora, tem alguém mais que quer fazer alguma... Não, vem aqui. Tente não rir? Quem que é agora? É... Godofredo, né? Não, mas já foi. Já foi o Godofredo. E eu vou fazer uma legal então aqui, beleza? Beleza. Então, galera, já foi uma vez de cada. E agora a gente vai então encerrar esse vídeo muito top. Mas antes de encerrar, a gente tem que fazer umas piadas rapidinhas aqui, né mesmo? E você tá vendo que é o Godofredo tá de boné, né, Bruno e Diego? Tô vendo. Então, o que o boné falou pro outro? Que o boné falou pro outro, não sei. Ah, que bom, né? Nossa, nossa, meu Deus. Roubou a piada. Daí que outra, bom, né, outra piada rápida aqui, ó. O que um caipira falou pra outro que estava vendo televisão? No caso, esse daqui falou pra esse. Não sei, põe no Netflix. Não, fala assim. Ô, compadre, firmeza? Aí ele, não, é futebol. Nossa! É futebol, né, firme? É futebol. Porque eles trocaram filme por firme e futebol por futebol. Futebol. Agora, pra encerrar, a melhor de todas. Meu Deus do céu, não, vou deixar essa por último. O que é essa parede aqui? Disse pra outra. Ah, tudo bom? Vamos nos encontrar ali no canto. Não! Elas se encontram aqui na parede. Isso daí mesmo. Show de piadas. É, isso daí mesmo. E agora, pra encerrar, o que o cavalo foi fazer no orelhão? Eu sei! Qual que ele fala, Diego? Não sei não, brincadeira, pode falar. Passar um trote? Nossa, passou um trote. Isso mesmo. Ele vai passar um trote aqui, ó, o cavalinho Foquitó. Então, pessoal, se vocês fizerem mais vídeos como esse, de piadinhas e tudo mais, coisas pra dar risada, eu preciso que vocês deixem bastante like, tá? Peça nos comentários e sempre passem no canal 7 horas da noite pra assistir os vídeos do Bebê Rick doidão na área, beleza? Então, tamo junto, até a próxima, falou, valeu, vamos! Yeah!